Essa uva é a Bordeaux. Essa aqui é a Bordeaux e a do quinto esteio para baixo é a uva Isabel Precoce. Essa uva ela dá o vinho tinto. Esse vinho aqui, ele foi produzido com a uva, com a Niágara, tá? A Niágara rosada. Por isso que ele, né, ficou rosé. E essa aqui já dá o tinto. Ano passado, nós colhemos 6 mil quilos de uva. Nós beneficiamos 1.600 litros de garrafas de vinho e 1 litro de... 1.800, foi 1.600 aqui e 1.800 de suco. Então, nós... Tudo isso produzido. Tudo isso produzido aqui. Eu tenho aqui só uma pessoa que toma conta e um técnico que vem... assim, dá, né, assistência de 15 em 15 dias. Que maravilha. Então é isso. Então estamos aqui hoje em Varriçay. A primeira visita do dia foi com a senhora Fátima, que produz esse vinho aqui maravilhoso. Também produz o suco de uva. E tudo isso, né, nós precisamos ajudar para que dentro do estado as pessoas saibam que Varriçay, além de ser um grande produtor de café, além de ter um turismo pujante, também produz um vinho e um suco de uva maravilhosos. Então, é com muita alegria que estou aqui ouvindo isso, porque também a senhora Fátima gera emprego e ajuda o município, ajuda a comunidade do entorno, sabe, da melhor maneira possível, empreendendo. Então, que fica aqui o exemplo da senhora Fátima e vamos comprar bastante o vinho Velho Moinho. Tá bom? Pode vir, né? Se hospedar. É verdade, aqui também é uma pousada. É uma pousada, pode vir colher as uvas e ajudar a gente na vinícola. Ah, isso a produzir aí. Nosso vinho, nosso suco, né? Perfeito. Saindo daqui agora da pousada, da vinícola da senhora Fátima. Restaurante. Do restaurante da senhora Fátima. Nós vamos visitar um hospital, já conversamos com alguns moradores, já conversei hoje também com o prefeito. O prefeito também me apresentou muitas demandas aqui do município de Varriçay. E nesse momento nós vamos visitar o hospital, tá bom? Então permaneçam conosco e até daqui a pouco lá do hospital, onde nós faremos um novo vídeo e daremos continuidade à visita desse município tão encantador que é Varriçay. Forte abraço!